Olá, eu sou a Aline do site alineshows.com.br e desejo de coração que esteja tudo muito bem com você. Esse é um vídeo da sequência dos vídeos que fala sobre as mensagens ocultas das plantas. E hoje nós vamos falar de uma mensagem de uma planta que é chamada poejo. E poejo está aqui, ó, in natura, atrás de mim. E poejo é uma planta que quem me pediu para falar essa mensagem foi a Lisolete Weimer. Espero que tenha falado certo o sobrenome, tá, Lisolete? Então tá aqui, ó, o nosso poejo. Eu estou falando dos fungos da sede do Luz da Serra, que é uma instituição onde é o qual eu trabalho, que eu sou terapeuta e dou cursos aqui, ministro os cursos aqui também. Então, nós temos aqui no fundo da nossa sede do Luz da Serra o poejo, plantadinho entre nós, que vocês estão vendo. Mas muitas vezes a gente não tem como conseguir, né, essa planta, e aí às vezes a gente precisa de uma ajudazinha. Mas aí as plantas que você compra no mercado, ou que daqui a pouco você quer encomendar conosco, através da Kátia Bazan, que é uma pessoa que trabalha muitos anos com as plantas, que você pode mandar um e-mail para ela, katia@luzdaserra.com.br, que é aquelas plantas que você tem no livro do Bruno, da fitoenergética, que às vezes a gente não encontra, né, em todos os lugares, ela tem. Então você consegue comprar com ela. E um detalhe, todas essas plantas que a Kátia tem lá no estoque delas, vem com esse selinho aqui embaixo, ó. É um selinho que mostra que ele é energizado, ele é potencializado energeticamente. Então você já adquire uma planta, e no caso aqui eu tô com o próprio poejo, tá? Esse poejo ele já vem para você através do correio, ou se você consegue, ela mora em Canela, aqui no Rio Grande do Sul, ela chega até você já energizada, pronta para você tomar, já com potencializada energeticamente. Então isso é muito legal. Então vamos lá, vamos ver o que significa esse poejo? Então vamos pegar o nosso livro da fitoenergética e vamos ver qual é a mensagem que o poejo tem a nos dizer. Poejo, ele nos ajuda a fazer as coisas até o fim sem desistir. Você é uma daquelas pessoas que parece que começa um milhão de coisas, mas não termina nenhuma? Poejo é uma planta excelente para o seu caso. Vamos trazer ela para a tua vida, plantar ela pertinho de ti, realmente tomar o chazinho dela. Ela pode te ajudar a concretizar então teus objetivos. E ela também nos ajuda a não acumular sentimentos negativos. Então você é uma daquelas pessoas que não consegue falar para os outros o que você está sentindo? Acaba trancando em você mesmo, até às vezes a garganta dói por si só um pouquinho por conta disso. Pois bem, o poejo, ele nos ajuda então a soltar essas questões e principalmente não acabar acumulando então esses sentimentos. Então quando você se dá por conta que não tá legal, você logo pega e fala para a pessoa e já põe para fora esses sentimentos. Outra coisa que poejo nos deixa como uma grande mensagem, então para você que anda sentindo poejo perseguindo a sua vida, ele fala para não nos abalar com o egoísmo e com a maldade alheia. Em outras palavras, ele nos faz entender que entre as pessoas sim existe o joio e existe o trigo, e nós precisamos aprender a separar uma coisa da outra. Ninguém é 100% bom e ninguém é 100% ruim. Então é como se nós tivéssemos dentro de nós um anjinho e um diabinho. Esses dois nós temos que observar nas pessoas e ver quando que um está preponderando em relação ao outro. Quando está ganhando anjinho, a gente se aproxima. Quando está ganhando diabinho, a gente, opa, se afasta, recua estrategicamente, inclusive, para poder então lidar e se harmonizar com as pessoas que estão ao nosso redor. Só que entenda uma coisa, a maldade, ela é simplesmente um reflexo de uma pessoa que não está vivendo a sua verdade interior. Então é muito importante perceber isto, ok? Outra coisa que o poejo nos trabalha, ele proporciona uma imunidade energética nos rins. Então esse órgão, quando ele está mais sensível, ele está nos pedindo para aprender a desculpar, saber se redimir, saber reconhecer seu próprio erro.
amar a vida. Gente, prefira ser feliz do que ter a razão. Não adianta você querer debater com uma pessoa que não entende o que você está querendo falar para ela. Observa isso. Não tem como. Uma pessoa que olha para trás, que nós estamos com esse imenso verde aqui atrás, e diz que isso aqui é azul. Se ela está dizendo que isso é azul, não adianta você brigar com ela. Em algum momento do dia a dia dela, da vida dela, ela vai entender que isso não é azul. Então, prefira ser feliz do que ter a razão. Se você está com dificuldade para fazer isso no seu dia a dia, Poejo lhe ajudará. Combinado? E por conta disso, Poejo é muito bom para aquelas pessoas que são muito autoritárias, que são meio orgulhosas e, às vezes, inclusive por conta disso, arrogantes. Então, espera aí. Se você está com uma pessoa, convive com uma pessoa que tem essas características, põe um pouquinho de Poejo num sachezinho para ela dormir, põe do lado da cama dela no criado mudo, faz ela tomar um chazinho com isso no meio, energiza, fazendo uma bela oração com todo amor e carinho sobre essa planta e faz com que essa energia chegue até o coração desta pessoa. Então, Poejo é fantástico para esses assuntos. Se você está sentindo também, além da nossa querida amiga Lisolete, que me mandou uma mensagem perguntando sobre o Poejo, se você também se sente perseguido pelo Poejo, ele está querendo lhe passar essas mensagens. Então, reflita com muito carinho o que Poejo lhe trouxe de informação. E se tem outra planta que está te seguindo, por favor, deixa seu recado, comenta conosco, conta alguma história daqui a pouco que você tem com essa planta do Poejo. Compartilha conosco aqui embaixo. E melhor, deixa seu e-mail, cadastre ele do ladinho. Está ali do ladinho pedindo para você cadastrar. E um detalhe, quando você cadastrar seu e-mail, você vai receber outro dentro da sua caixa de correio que vai pedir para você confirmar que você realmente quer receber esse e-mail. Então, nós não gostamos de spam assim como você. Então, por conta disso, a gente confirma contigo lá na tua caixa de entrada se você realmente quer receber esses e-mails. Combinado? Um enorme abraço, fica bem e aguarda os próximos vídeos que vão falar sobre outras plantas que você está me mandando através do Face, do e-mail, o seu pedido. Combinado? Fica bem, um ótimo beijo!